Bom dia a todas e todos, bom dia àqueles que nos acompanham pela TV Alerj. Às 9 horas e 40 minutos do dia 26 de agosto de 2021, havendo o número regimental, conforme edital publicado em 25 de agosto de 2021, declaro abertos os trabalhos da 7ª Audiência Pública da Comissão de Saúde com o tema Agosto Laranja, Mobilização e Conscientização sobre a doação de medula óssea no Rio de Janeiro. Essa audiência foi uma iniciativa do requerimento feito pelo deputado Valdeque Carneiro. Antes de dar início à nossa audiência, eu gostaria de fazer menção aqui que nesta semana perdemos o ex-secretário de Saúde, secretário Carlos Chaves, que assumiu a Secretaria de Saúde num momento muito difícil da Secretaria de Saúde e que sempre teve conosco e com a causa pública um comportamento ímpar e demonstrou sempre a todo tempo ser uma pessoa comprometida com a causa da saúde pública e com o povo do Estado do Rio de Janeiro. Então, antes de iniciar a nossa audiência, eu gostaria de pedir a todos um minuto de silêncio em homenagem ao ex-secretário de Saúde, Dr. Carlos Chaves. Já está conosco também o secretário estadual de saúde, doutor Alexandre Kiepp, e também a vice-presidente desta comissão, deputada enfermeira Rejane, e o autor do requerimento, deputado Valdeque Carneiro. Quero pedir ao secretário Alexandre Kiepp que apresente à família do doutor Carlos Chaves os nossos cumprimentos, nossos sentimentos e nossa certeza de que se perdeu um profissional competente e, por certo, um pai amoroso que vai fazer muita falta àquela família. Então, já combinado aqui, eu quero registrar a presença da doutora Maria Augusta, vice-presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde, da senhora Zaira Costa, do Conselho Estadual de Saúde, da doutora Ilza Boeira Fellows, médica e diretora da DASA, diretora de negócios da região Leste e Norte Fluminense, e também da senhora Cristina Figueroa, da Associação da Vida Casa do Bom Samaritano. Estão conosco também a assessoria da deputada Tia Ju e do deputado Rubem Bontempo. Então, para as suas considerações iniciais, deputado Valdeque Carneiro. Obrigado, deputada Marta Rocha, que preside a nossa Comissão de Saúde aqui da Casa. Bom dia a todas, bom dia a todos. Também quero me somar a essa manifestação de consternação pelo passamento do secretário Carlos Chaves, que foi, como disse a deputada Marta Rocha, um interlocutor constante da nossa comissão e um servidor público admirável sobre todos os aspectos, e ao fazer menção à memória do secretário Chaves, eu saúdo as autoridades presentes, na figura do secretário Alexandre Otávio Kiepp, e pedindo que se dirija nesse momento à missa em memória ao secretário Chaves, pedindo também que transmita à família do secretário toda a nossa solidariedade por essa perda tão sensível. Quero cumprimentar sim, profissionais da saúde aqui presentes na figura da doutora Ilza Fellows, a quem saúdo afetuosamente, e os movimentos e coletivos que participam da luta em defesa da conscientização, da mobilização pelo transplante de medula óssea e também a doação de cordão umbilical. Fazer uma saudação especial
a Cristina Figueroa, minha querida amiga e interlocutora constante dessa entidade, que é um orgulho para Niterói, para o Rio de Janeiro e para o Brasil, que é a Associação da Vida e Casa do Bom Samaritano. Então, eu queria fazer essa saudação inicial, dizer que foi com muita alegria que, em diálogo com o movimento social e com os profissionais desse setor, deputada Marta Rocha, nós aprovamos em 2019 a Lei 8.700, de 14 de dezembro de 2019, que institui, né, no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, o Agosto Laranja, como sendo aquele mês em que a gente avança nos processos de conscientização relativa à adoção de medula óssea, com uma série de medidas que a lei propõe, o processo de cadastramento e sobre os procedimentos de doação e transplante de medula óssea, inclusive fazendo referência ao Redome, esse registro importante que foi criado para organizar o cadastro de doadores e doadoras, né? O estímulo às pessoas doadoras sobre a necessidade de atualização desses cadastros, que é muito importante nos procedimentos para abordagem dos doadores já inscritos, já cadastrados, vinculação de informações precisas sobre os procedimentos de doação, campanhas as mais variadas para popularizar e ampliar a conscientização sobre esse processo, já que o gesto de doar é um gesto de amor, é um gesto de solidariedade, é um gesto de defesa da vida, de proteção à vida, e o procedimento é um procedimento relativamente simples. Então, eu queria fazer essas menções iniciais, endossar, encorajar e apoiar a luta atual desse movimento, seja em relação ao uso do cotonete como alternativa para o exame. É muito importante que isso possa ser assimilado pelas políticas públicas, pelos órgãos oficiais, assim como, e aí fazer uma menção direta ao secretário Kiep, que tem sido também interlocutor muito, muito presente, muito respeitoso aqui do Parlamento Estadual, sobre também a necessidade de ponderarmos com o Ministério da Saúde sobre esse limite etário para os doadores, né? Assim, que caiu para 35 anos, né? Já foi mais do que isso, bem mais, salvo engano, já foi de 55 anos, caiu, né? Mas há uma experiência até internacional, né, de que uma faixa etária razoável possa estar na casa dos 45 anos. Descer para 35, deputada Marta Rocha, limita muito o espectro de doadores potenciais nesse sentido. Então, queria aproveitar para endossar e manifestar o nosso apoio a essas duas bandeiras de luta importantes nesse momento, e agradecer à deputada Marta Rocha, aos membros da Comissão de Saúde, que já têm compromisso com essa pauta há algum tempo e, obviamente, não hesitaram em que a gente aprovasse essa audiência para que ainda no mês de agosto, simbolicamente, é claro, no mês do Agosto Laranja, a gente pudesse realizar esta audiência pública. Então, deputada Marta Rocha, é uma saudação inicial. Mais importante aqui, certamente, é ouvir as autoridades da saúde, os movimentos sociais e especialistas que militam, que trabalham, que atuam diretamente, né, nesta causa, e, portanto, confirmo aqui o compromisso do nosso mandato e, certamente, de toda a Comissão de Saúde da ALERJ com essa pauta tão sensível e tão importante, que é a pauta da doação de medula óssea e do cordão umbilical, para que a gente possa garantir e proteger a vida de quem precisa dessas doações. Muito obrigado, bom dia, vamos em frente. Viva o Agosto Laranja! Eu quero registrar aqui a presença da assessoria do deputado Jair Bittencourt. Quero registrar aqui a presença da assessoria do deputado Jair Bittencourt. E antes de passar a palavra ao secretário Alexandre Kiep, eu quero fazer um registro, deputado Valdec, que quando o senhor apresentou um projeto de lei tratando do Agosto Laranja, eu fui, então, buscar maiores informações, embora seja sensível a essa questão. E me surpreendeu não só o número de pessoas, um número mundial, como também o número do Brasil, que ultrapassa 35 mil pessoas em todo o Brasil. E acho que por trás desse tema, e essa é a importância do Agosto Laranja, há uma, de um lado, a única esperança para o portador da doença, e do outro lado, né, um temor, esquecendo que essa, sem dúvida nenhuma, a doação da medula óssea é um procedimento seguro que não causa nenhum tipo de risco
a vida de quem está fazendo esse gesto de esperança. Então, acho que essa audiência de hoje, entre outras coisas, vai contribuir para trazer informação, divulgação, né? E como eu gosto de dizer, na minha instituição eu aprendi, doutora Cristina Figueroa, que informação é poder, então que a gente empodere as pessoas com conhecimento, com informação, para que possam salvar vidas. Então, agradecendo aí a presença de todas e todos, eu passo então a palavra ao nosso secretário Alexandre Kiep. Bom dia a todos. Queria primeiro cumprimentar a deputada Marta Rocha, que está aqui numa confusão no trânsito aqui. Cumprimentar a deputada Marta Rocha, como presidente da Comissão de Saúde da LERJ, deputado Valdec, pela iniciativa dessa lei. Cumprimentar os profissionais de saúde presentes, membros da sociedade civil, e dizer da importância, deputado e deputada, da necessidade... Fecha, por favor. Da importância dessa iniciativa. A gente está falando de uma ação que é um verdadeiro ato de solidariedade. É uma doação, eu diria, sem querer nada de volta. Quando a gente vê o número de pessoas que se beneficiam desse ato de solidariedade, a gente vê, na verdade, o quanto... essas iniciativas de sensibilização, de mobilização da sociedade são importantes. E nesse momento, e eu estou na Secretaria de Saúde há pouco mais de 3 meses, manifestar o total apoio dessa Secretaria de Saúde às causas e à questão da doação de medula óssea. Já está notado, deputado Valdec, as propostas mencionadas pelo senhor. Eu acho que nós temos um papel fundamental nessa interlocução com o Ministério da Saúde, porque nem só de solidariedade esse movimento precisa, ele precisa de políticas públicas contundentes, ele precisa de mobilização do setor público, ele precisa de mobilização das autoridades públicas de saúde para que isso efetivamente saia do papel. Então, a solidariedade é uma vertente extremamente importante desse processo, mas a gente também tem um papel fundamental nisso. Nós avançamos muito no Rio de Janeiro nos últimos anos, no que diz respeito aos transplantes de uma forma geral. A medula óssea tem uma particularidade, que é a necessidade não só da gente ter um cadastro grande de doadores, mas ter um cadastro grande de doadores atualizado. Isso faz com que a gente tenha também um papel importante nesse processo. Então, eu queria deixar, primeiro, já fazer um convite, deputado, para que as autoridades, ou, enfim, os membros da sociedade civil engajados nessa luta, para que a gente faça uma audiência na Secretaria de Saúde, para a gente poder entender melhor, porque às vezes a gente, na área de saúde, a gente aprende muito com o movimento social, que está engajado no dia a dia nessa luta. Então, já faço um convite para que a gente já saia daqui no final dessa audiência, com uma proposta de um dia, de uma reunião, para a gente poder dar andamento e encaminhamento às propostas que eventualmente forem aqui colocadas. Eu queria mais uma vez, então, agradecer a possibilidade de estar fazendo essa abertura. Estou entrando agora na missa do Chaves, que foi um grande amigo, na verdade, foi um segundo pai, eu dizia para ele. E manifestar, então, total apoio da Secretaria de Saúde para essa iniciativa, tá? Queria pedir desculpa a todos, que eu vou desligar agora e me ausentar da sessão, mas a minha equipe está aí presente e a gente depois dá o andamento necessário para dar consecução a essa política pública tão importante. Secretário, vamos estar pedindo, tá? Ainda hoje vou estar fazendo contato com a sua assessoria para que a gente possa, então, estabelecer essa reunião presencial lá na secretaria com os integrantes do movimento social para discutir mais de perto como a gente pode aperfeiçoar, né, todas essas dinâmicas de modo a fortalecer aí o transplante de medula óssea. Obrigada. Perfeito. E o nosso abraço fraterno à família do Dr. Carlos Chaves. Eu queria passar, então, para a doutora Maria Augusta,
que é Maria Augusta Monteiro, que é presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde, secretária do município de Rio Claro, e registrando aqui o meu agradecimento, tá, doutora Maria Augusta? O COSEMES sempre está conosco. Se não é possível ao presidente Rodrigo Oliveira estar, a senhora sempre está conosco. Então, muito obrigada pela sua presença aqui nas nossas audiências. Doutora Maria Augusta, por favor. Bom dia a todos. É sempre muito bom estar nesse fórum da Alerj, devido aos temas tão importantes como este, né? E o COSEMES também se coloca aqui à disposição para conseguir fazer um movimento com as secretarias municipais de saúde para que a gente possa realmente organizar esse cadastro de doadores. Eu já participei de um movimento desse no município de Volta Redonda, eu sinceramente não me lembro o ano, antes de 2014, por aí, que nós lá conseguimos captar vários doadores. Só que existe essa situação de não se atualizar o cadastro. Então, eu penso que nós temos que trabalhar juntos, né? Alerj, Secretaria Estadual de Saúde, COSEMES, junto aos municípios, para que, além de captar doadores, né, nós também possamos atualizar esse cadastro, uma vez que ele já existe e que alguns municípios, há bastante tempo atrás, já teve algumas iniciativas. E gostaria de pegar aí um gancho na fala do deputado Valdec com relação a esse movimento realmente que possa ser feito junto ao Ministério da Saúde para que possa baixar essa faixa etária. A gente sabe que demorou muito tempo para baixar de 55, né? Eu acho, para 35, e acho que se nós estamos nesse movimento no estado do Rio de Janeiro, vem como uma boa pauta a ser levada através da Secretaria Estadual, através do COSEMES, ao CONASEMES, para que o Ministério da Saúde possa fazer todo lá o seu estudo científico, enfim, para ver a possibilidade de baixar essa faixa etária, o que aumentaria muito a questão da doação. Mais uma vez, meu agradecimento, é sempre muito bom estar participando. Que nós tenhamos uma ótima reunião. Obrigada. Obrigada, doutora Maria Augusta. Então, nesse momento, eu passo para a doutora Ilza Boeira Fellows, que representa aqui médica e diretora do DASA. Bom dia a todos, né? Bom dia, deputada Marta Rocha, deputado Valdec. É um prazer poder estar participando desse evento com a Cristina, que é uma guerreira dentro dessa linha, né? E, sem dúvida nenhuma, responsável por muitos daqueles que hoje estão no nosso banco, no Redome, né? Eu acho que a gente vive um momento que precisa ser discutido, que é a questão da faixa etária, né? Eu, dentro da estrutura do DASA, fui diretora por muitos anos do CHN em Niterói, né? O CHN é o hospital que tem o maior volume de transplante de medula óssea em saúde suplementar no Brasil e o quarto no geral no Brasil. Então, sem dúvida nenhuma, é com um peso significativo dentro do volume de transplante de medula óssea. E o que a gente vê é que nós temos hoje um banco com cerca de 5 milhões de doadores, né? É o terceiro banco mundial, né? Perdendo apenas para os Estados Unidos e Alemanha. E, no entanto, se a gente olhar agora a situação da faixa etária, isso muda de figura, né? E a gente não apenas vai ter que rediscutir aquele cadastro que temos, mas também teremos menor demanda, porque a gente está estreitando o leque do volume daquilo que pode ser doado. Existe hoje uma discussão quanto ao custo, né? E aí a gente não está falando do custo de se tornar um doador, mas no momento que a pessoa se candidata e quando ela é escolhida potencialmente, existe uma gama de exames a serem realizados
para que haja o estudo da compatibilidade com o receptor, e esses exames são, sem dúvida nenhuma, extremamente caros. Uhum. Né? E por serem caros, né, também existe um não estímulo à doação, o que é um contraponto àquilo que a gente está discutindo aqui. Né? Ou seja, a gente entende que, apesar dos 5 milhões, nós temos uma gama que não é pequena, de cerca de 1.000 pacientes no Brasil aguardando um doador compatível no mundo. No mundo, né? Porque os bancos se falam, o Banco do Brasil não é exclusivo, a gente lança a mão dos bancos no exterior, mas o Brasil tem uma vantagem sobre Estados Unidos, sobre a Alemanha e sobre outros bancos, porque nós somos uma população extremamente mixigenada. Né? Então, nós temos várias raças que se misturam, várias origens de diversos países, e casamentos entre essas raças e esses países, diferente do próprio Estados Unidos, o que propicia, sem dúvida nenhuma, uma maior chance de compatibilidade quando dos doadores brasileiros. Né? Então, eu parabenizo a Cristina por essa briga, porque estamos juntos, né? Vamos caminhar juntas sempre, e sem dúvida nenhuma eu acho que a gente tem que ter um olhar cada vez mais direcionado para aquilo que eventualmente aparecem como dificuldades e barreiras para que tenhamos um banco cada vez maior, cada vez atendendo maior, mais as necessidades daqueles que demandam para o transplante alogênico não aparentado. Né? Lembrando que existem vários outros transplantes de medula óssea, que são os autólogos, e que é o maior volume de transplante, né? O transplante de medula óssea alogênico não aparentado é, dentre os transplantes de medula, o menor volume, mas é o que tem o maior impacto, sem dúvida nenhuma. Né? Então, eu só queria reforçar aí o meu apoio e que a gente precisa, deputado Valdec, está nessa discussão de uma forma ampla, identificando as barreiras que levam a que nós não tenhamos um banco cada vez maior. Obrigado. Obrigada, doutora Ilza. Eu vou pedir licença, doutora Cristina, vou pedir para falar por último, para que a gente possa ouvir a senhora, então, fazer as suas ponderações, sobretudo, né, como é que a gente pode fortalecer esse banco de doadores, atualizar esse banco de doadores, fazer algum tipo de ação que possa, né, incentivar essa doação. Então, antes de passar para a senhora, eu vou passar para a dona Zaira Costa, que é do Conselho Estadual de Saúde. Bom dia a todos. Mais uma vez, lamentar a perda do ex-secretário Carlos Chaves, que era um parceiro com controle social, e dizer da importância desse momento, parabenizar o deputado Valdec por essa iniciativa de lançar esse mês como laranja. E também eu vou fazer um hiato aqui, doutora Marta Rocha, que tem muito a ver com esse tema. Eu queria parabenizar a deputada Mônica Francisco, Rejane, deputada Marta Rocha, deputado Valdec, demais, deputado, pela importante lei a obrigatoriedade da vacina, do exame de eletroforese da hemoglobina para as mulheres que fazem o pré-natal. É importantíssima a identificação dessa doença e, com isso, nós temos levantado vários problemas, identificando vários casos. E por que eu falei isso? Porque eu
sou coordenadora da mesa diretora, mas eu represento os usuários na questão da doença falciforme. Eu acho que todos aqui sabem da importância do transplante da medula óssea para a pessoa com doença falciforme. É a única forma de cura. Essa doença não tem outra cura. A cura é o transplante. É verdade que a pessoa não cura de tudo, ele fica com o traço. Mas, pelo menos, o traço, a pessoa não sente nada e tem uma ótima uma qualidade de vida boa. Então, é fundamental esse momento. Eu até me emociono, porque é o momento de se divulgar a dificuldade de se encontrar um doador compatível. A doença falciforme, para a questão da doação da medula óssea, limite etário era até 16 anos. Felizmente, em 2017, aumentou essa faixa etária. E isso tem salvado muitas vidas. Então, eu espero que nós possamos fazer um movimento de mobilização para aumentar esse número de doadores, porque todos sabem que a doença falciforme é a doença mais comum do mundo e atinge a maioria das pessoas que são oriundas da raça negra. E com a miscigenação, lógico que a maioria tem o gene da raça negra. Agora, enquanto Conselho Estadual, nós estamos trabalhando na questão da regulação. A questão da regulação para que esses pacientes com avaliação para o transplante de medula óssea, ele possa ter acesso mais rápido a esse ato cirúrgico. E eu não sei se tem alguém aí da secretaria, nós queríamos que vocês divulgassem quais são os hospitais que fazem esse procedimento. Quais são os hospitais que aceitam a doação da medula óssea? Eu sei que o Hemorrio aceita, mas quem mais? É divulgar, é democratizar essa informação, porque muitas pessoas querem doar e não sabem como. Então, é importantíssimo. E agora a fala do secretário foi importantíssima, dele marcar essa reunião para que possamos, de fato, implantar uma política pública de transplante de medula óssea, principalmente aliado à assistência social, que eu acho que aqui a Cristina deve falar, que, por exemplo, eu volto de novo a pessoa com doença falciforme. A maioria vive abaixo da linha de pobreza, de origem negra, então eles não têm aquela qualidade de vida para pós-medula óssea conseguir se isentar de toda e qualquer complicação. Precisa, é fundamental a parceria da Secretaria de Assistência Social para que dar a esse paciente condições tanto pré, durante e pós o transplante da medula óssea. Então, eu agradeço e parabenizo mais uma vez, doutor Valdec, que o senhor possa continuar mesmo com essa bandeira de luta e conte sempre com o movimento estadual da pessoa com doença falciforme do Conselho Estadual de Saúde. Obrigada. Obrigada, doutora Zaira, é sempre bom me ouvir. Doutora Cristina, para suas considerações, pelo tempo que julgar necessário. Muito obrigada. Muito obrigada, deputada Marcia Rocha. Em primeiro lugar, é uma honra para mim estar aqui, compartilhar nesse momento com pessoas tão importantes, tanto seja do governo do nosso estado como da classe médica, minha querida doutora Ilsa, meu querido deputado Valdec, que abraçou de uma maneira
impressionante, com muita sensibilidade, quando nós chegamos da mão da senhora ex-primeira-dama de nosso município, Fernanda Sixel, até o deputado para levar e ele, né, e encarar, levantar essa bandeira da doação de medula óssea e cordão umbilical. Mas quem é Cristina e o que é o Da Vida? O Da Vida é uma associação sem fins lucrativos. Cristina funda o Da Vida, e eu gosto muito de dizer o seguinte: eu perdi meu filho para uma leucemia muito grave, muito rara, e em vez de decidir ficar deprimida numa cama, eu abracei o que meu filho me passou durante toda essa quimioterapia e pensei: tem algo que me incentiva, que nenhuma família e nenhuma mãe passe pelo que eu passei. E assim, cheguei a me juntar amigos, familiares, e a gente funda há 10 anos o Da Vida, Casa do Bom Samaritano. Nesses 10 anos, o Da Vida em Niterói já conquistou 2 leis, já criamos em Niterói a cartilha, também em parceria com a Fundação da Saúde de Niterói, a ONG, naquele momento, da primeira-dama, também naquele momento, a ONG... da Fernanda Sixel, e a Associação Médica Fluminense. Aí a gente cria a cartilha e, nesse caminho de conquistar mais doadores, de sensibilizar as pessoas, a gente chega e cria, através do deputado, a lei estadual. Representando a Associação Da Vida, digo, uma lei não é para deixá-la em um papel. Uma lei é para levá-la a ser uma ação. Quando a gente se viu com a responsabilidade dessa lei na mão, a gente começou a mobilizar municípios, primeiro, municípios limites de nosso município. Hoje, nós temos 2 projetos fundamentais, que é Doador Consciente do Futuro, que nós trabalhamos em parceria com escolas, com colégios e com institutos pré-vestibulares. Por quê? Para levar a esse adolescente a consciência de se tornar um doador quando ele chegue a 18 anos. Nós temos um projeto também muito interessante, Empresário Conscientizado, Doador Assegurado. Por quê? Porque às vezes o redor me liga para uma pessoa compatível, ele tem um trabalho e para chegar até seu chefe e explicar que precisa faltar do trabalho 3 a 5 dias, ele desiste. Aí desiste de salvar uma vida. Esse projeto nosso dentro é levar e conscientizar o empresário. Eu tenho um conceito que é o seguinte, deputada Marta Rocha: nós precisamos unir as 4 pilastras de uma sociedade para ter sucesso em uma causa e em uma política pública. O governo, aqui presente, a área médica, aqui presente também, a educação, como falei com o nosso projeto Doador Consciente do Futuro, e a sociedade civil. Quando essas 4 pilastras se juntam, a gente consegue chegar ao nosso objetivo. Hoje, o nosso banco, como bem comentou a doutora Ilsa, nós constamos com 5 milhões, quase 500 mil cadastros. E nós temos, nesse momento,
quase 1000 pessoas no Brasil esperando por transplante de medula óssea. Eu fiz levantamento, deputado Valdecchi, sobre Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, nesse momento, última estatística, no mês de julho de 2021, nós temos 250 mil cadastros contra uma população de milhões. Eu fiz uma comparação com o estado de São Paulo e vi e comparei que o estado de São Paulo tem 1.300.000 cadastros. O que, que me leva a analisar isto, se nós, deputada Marta Rocha, trabalhamos o estado em um todo, nos 92 municípios de nosso estado, nós podemos, sim, conscientizar os futuros doadores. O nosso estado ainda, nos municípios mais para o interior, é uma terra que está virgem com respeito à doação de medula óssea. Como bem falou doutora Zaira, em Volta Redonda, eu sei, eu me lembro dessa mobilização de Volta Redonda, foi uma mobilização só, mas a gente tem que trabalhar mais, a gente tem que levar a melhor ferramenta para salvar vidas, a informação. Qual seria o melhor, do meu ponto de vista, e represento aqui a uma equipe de quase 30 pessoas que trabalham voluntariamente no Da Vida. Em Niterói, nós já estamos fazendo este exemplo. Temos 92 municípios, temos uma cartilha já pronta. Por que não, em parceria com a Secretaria de Saúde Estadual, não fazer esta cartilha e levar aos 92 municípios de nosso estado? É o primeiro passo. O segundo passo é a conscientização. Por quê? Nós precisamos doadores conscientes. Nós não precisamos mais aquele doador que vai se cadastra porque o amigo ou porque minha namorada me levou e não sei nada de transplante. Quando o Redome liga para ele, ele responde, e não, eu estou de férias. Isto é real, é um problema que nós enfrentamos e para não ter esse problema vivo em nossas mãos, o único caminho é a conscientização, levar a informação certa, quebrar mitos e levar verdades. Por isso, deputado Valdecchi, o meu coração está cheio de gratidão. Quando o senhor abraçou essa causa e conheço a seriedade e a honestidade que o senhor trabalha, foi uma satisfação para todos nós que trabalhamos com a doação de medula óssea. Represento aqui também as mães, não só as mães que perderam os filhos, como eu, por falta de um doador compatível, aquelas mães que estão nessa lista que falamos de 1000 no Brasil que estão esperando por um doador compatível. E aqui vem, nesse agosto laranja, a primeira reivindicação do Da Vida Samaritanos. Por favor, vamos analisar essa idade. Antigamente era de 18 a 55 anos de idade. Hoje, por exemplo, nos Estados Unidos também diminuiu esta idade, porque entendo que a ciência quer menos ocorrências durante o transplante de uma pessoa, ok? Mas, por outro lado, se hoje analisa o mundo, a gente analisa o mundo, uma pessoa, um ser até 45 anos de idade, está numa excelente saúde. É excelente.
Por que não seguir a linha dos Estados Unidos? Por que não seguir a linha de vários países da Europa que encontraram um equilíbrio com 45 anos de idade? E aqui vem a segunda reivindicação do Da Vida neste agosto laranja de 2021. O suave. A gente aprendeu com o Covid a lidar com o cotonete, cotonete comumente chamado, o suave, né? Que era fácil. A gente ia, fazia o exame e como que ele passou a ser um pouquinho comum, né? Durante esse ano de 2020-21. Nos Estados Unidos, deputada Marta Rocha, eles enviam em um envelope as pessoas que querem se cadastrar, os dois suave, a pessoa na casa coloca um cotonete dentro da, por dentro da boca, retira a saliva, o segundo cotonete por outro lado, coloca nessa caixinha, fecha o envelope e envia para a associação. Nós temos aqui no Brasil, nesse momento, dentro do estado do Rio, duas instituições que estão recebendo cadastramento para a medula óssea, o INCA e o Pedro Ernesto. Eu estive hoje de manhã, antes desta audiência pública, conversando com uma pessoa, o coordenador do Banco de Sangue, do Betinho, e ele me informou que eles voltaram a fazer cadastramento de medula óssea. Foi uma notícia para mim maravilhosa, porque eles vão dar esse suporte que o INCA está precisando. Mas aqui deixo, na minha fala, a primeira consideração. Agradeço ao secretário de Saúde por essa reunião. Quero participar. Quero fazer parte desse movimento, me colocar à inteira disposição para levarmos esta política pública, que não é só que salva a vida de uma doença. O transplante de medula óssea salva 80 doenças. Não é uma nem duas, são 80. Se a gente começa a analisar quantas vidas salvas podemos ter? Se a gente começa a analisar esta política pública, quantas famílias vão continuar a ser felizes? A gente vai começar a pensar na vida. Quero, antes de terminar minha fala, deputado Valdecchi, deixar aqui uma resenha de transplantes não aparentados no Brasil. Em 2019, vou falar desde 2019, o Brasil de transplantes não aparentados, ele realiza 411 transplantes. Em 2020, em plena pandemia, o Brasil realiza 279 transplantes. Até julho de 2021, nós realizamos, através do Redome, 146 transplantes. O que nos mostra? Que a pandemia veio a cair todo este movimento, mas os cadastramentos caíram em todos os estados e, por surpresa, doutor, querido deputado Valdecchi, aqui em nosso estado foi um dos estados que mais cadastros teve durante a pandemia. Nós encerramos 2020 com 11.632 cadastros. Vamos pensar que se a gente leva informação como eu coloquei, da nossa Secretaria de Saúde Estadual para os municípios, a gente vai trabalhar uma terra fértil. E futuros doadores conscientizados.
Acabo minha fala com grande agradecimento a cada de vocês. Autoridades, classe médica, secretários, secretárias, e dizendo, só através desta união a gente pode salvar vidas. Só através desta união a gente pode devolver às famílias a vida. Temos na mão uma missão muito bonita. E hoje deixo a semente com todos vocês. Temos 80 doenças para serem trabalhadas. Temos quase 1000 pessoas nos hospitais esperando por esse transplante. E vou dizer aqui, viva o Redome! E sabem por que viva o Redome? Nós somos o único banco público do mundo. Em todos os países do mundo são bancos particulares. Nós somos o único banco público. Nós temos que lutar pelo SUS. Não, nós temos que lutar pelo Redome. Me coloco novamente à inteira disposição. Eu estou muito feliz. Agradeço a cada de vocês. Muito obrigada. Deputado Valdec, antes de passar ao senhor para suas considerações, eu também queria fazer algumas considerações, porque estava aqui ouvindo atentamente todas as pessoas que me antecederam. Primeiro dizer, doutora Cristina, doutora Ilza, doutora Maria Augusta, dona Zara, nossa querida, que essa casa tem, de alguma maneira, se debruçado no tema. Então, a gente tem, em 2017, uma lei que institui o programa permanente de medula óssea, de transplante de medula óssea, né? A senhora, nessa sua última fala, a senhora falou da questão do Hospital Pedro Ernesto, mas nessa legislação não há previsão do Hospital Pedro Ernesto, apenas do INCA. Nós temos aqui, através dessa legislação, na verdade, uma série de diretrizes que têm um olhar multidisciplinar, ou seja, que aponta para cada secretaria aquilo que pode ser feito no sentido de estabelecer, né, o fortalecimento dessa iniciativa do transplante de medula óssea. Então, acho que a nossa primeira observação, deputado Valdec, é não só fazer uma varredura nessa lei e tentar verificar onde podemos incorporar outras indicações, mas partir da premissa aqui, da que a nossa reunião com o secretário de saúde, né, já que ele passa a ser o gestor dessa ação, seja no sentido da gente dar efetividade a essa determinação, que é uma lei 7684 de 2017, que é da lavra do deputado Gilmar. Uma segunda lei, já em 2018, estabelece uma campanha, doutora Cristina, uma campanha falando exatamente nas escolas e apontando aqui as escolas de nível médio. Deputado Valdec e eu, que integramos a Comissão de Saúde, poderíamos fazer, deputado Valdec, uma conversa com o secretário de Estado, perdão, integramos a Comissão de Educação, com o secretário de Estado de Educação, né? Acho que não há necessidade de uma audiência pública, mas sim de uma reunião, para pedir efetivamente que essa decisão, né, que está aqui prevista no artigo 2º, de que vocês estão obrigadas a divulgar a importância da doação de medula óssea e plaquetas, bem como esclarecer os procedimentos, para que essa decisão seja efetivamente cumprida. E aí também, quem sabe, deputado Valdec, conversar com o Conselho Estadual de Educação para que esse tema faça parte também da linha de ações do Conselho Estadual de Educação. E, por último, não menos importante, é claro, a legislação do deputado Valdec Carneiro, quando instituiu aí, né, na consolidação das datas,
o Agosto Laranja, e nós tivemos a felicidade de ver aprovado na legislatura dessa semana, a nossa pauta dessa semana, essa bela iniciativa do deputado Valdec. Mas eu também quero fazer mais três indicações aqui, para que a gente possa ser uma iniciativa da Comissão de Saúde. A primeira, pedir à doutora Maria Augusta que a gente possa estar em algum momento numa reunião do Conselho, do COSEMS, que a gente possa levar, né, esse tema e a doutora Cristina e a doutora Ilza para falarem diretamente com os secretários municipais. Tá? Nos colocar aqui, doutora Cristina, à disposição para uma interlocução também com o presidente da Frente dos Prefeitos do Estado do Rio de Janeiro, doutor Luiz Antônio, que é o presidente da Frente, ex-prefeito de Piraí, que ainda ficará à frente da presidência até o final do ano. Então, também, e ele é médico, então isso com certeza vai facilitar a nossa articulação. Então, eu tenho certeza que ele será sensível. Então, pedi à doutora Maria Augusta, né, que depois nos avise da possibilidade de inserir numa das reuniões do Conselho a doutora Cristina e a doutora Ilza, né, para que elas possam, então, conversar diretamente com os secretários, com o seu apoio, já que a senhora demonstrou profunda sensibilidade. Falar com o deputado Valdec Carneiro, para a gente tentar ver se a Alerj não topa uma parceria para fazer a cartilha, né? Acho que é um tema de extrema relevância. Nós temos um presidente muito sensível, quero registrar aqui as ações do presidente André Siciliano. O presidente André Siciliano fez uma doação de R$1 milhão para os municípios em tempos de pandemia. O presidente André Siciliano fortaleceu a campanha da UFRJ na construção dos respiradores pulmonares e o presidente André Siciliano fez também uma ação voltada para a tuberculose, a partir aí de uma iniciativa do Fórum Permanente de Tuberculose. Então, acho, né, que a gente pode, né, deputado Valdec, o senhor e eu, podemos levar essa demanda e aí uma audiência com o presidente. Acho que não será difícil a cartilha, acho que não será difícil. E, por último, né, acho que a gente tem que se mobilizar, nós sabemos que tem uma comissão de saúde, uma comissão, buscar aí os nossos companheiros dos nossos partidos, já que a causa é suprapartidária, e nós mulheres, doutora Cristina, aprendemos isso na política. Desde a época de 83, quando fizemos aí da Constituinte, quando fizemos o lobby do batom, então nós mulheres temos essa capacidade suprapartidária. Então, de Niterói, a gente tem o deputado Chico D'Angelo, que é médico, nós temos o deputado Paulo Ramos e temos outros tantos deputados do Estado do Rio de Janeiro que poderiam, né, que uma boa articulação aí do deputado Valdec e minha, talvez a gente pudesse não só buscar uma audiência no Ministério da Saúde, mas quem sabe, aí eu vi um pouco também a doutora Maria Augusta, quem sabe fazer uma atualização dessa lei para que se deixe, para que se diminua esse prazo, né? Confesso à senhora que vou até ver como se procedeu essa lei. Temos a deputada Jandira Fegali, que é médica, né, que... Falei da deputada Jandira por conta da deputada Rejane, que é enfermeira, que estava conosco. Então, acho que a gente pode ter outros... Ainda estou, deputada. Oi? Eu ainda estou assistindo tudo. Deputada Rejane, então, muito obrigada. Deputada Rejane é nossa vice-presidente da comissão, é uma deputada que é enfermeira, Rejane, então pode também estar contribuindo muito com todas essas articulações, inclusive... com a articulação feita com o Congresso Nacional. Então, acho que a gente sai daqui com muitas, muitas providências a serem tomadas, tá, doutora Cristina? Então, repetindo aqui, pedir aí à doutora Maria Augusta que haja uma reunião do COSENS, pedir, me comprometer aqui a fazer
uma articulação com o presidente da Frente de Prefeitos do nosso estado, pedi à deputada enfermeira Rejane, deputado Valdec e eu, para que a gente possa buscar com o presidente aí a possibilidade de fazer essa cartilha, né? E também buscar aí imediatamente uma reunião, deputada enfermeira Rejane, com o secretário de Educação para trabalhar essa questão da divulgação, já que a gente tem uma lei de autoria do deputado Samuel Malafaia, que estabelece uma campanha para o esclarecimento, a divulgação e incentivo da doação de medula óssea, que já está, que está focada com a interlocução com a educação. É só para dizer, doutora Cristina, doutora Ilza, que nós temos alguns desafios no parlamento. O primeiro é saber o que deseja a sociedade civil. A lei ela está sempre um passo atrás do fato social. Primeiro acontece o fato social e depois surge o nosso projeto de lei. Então, nós temos que primeiro entender o que deseja a sociedade. No segundo momento, levar esse debate para dentro do plenário, essa casa que é múltipla, mas que é pautada no diálogo, para conseguir com que aquela nossa ideia se torne realidade. E o segundo é a efetividade da lei, né? Nós temos aqui três belas iniciativas, a do deputado Valdec, a do deputado Malafaia, a do deputado Tio Carlos, mas a gente vê que a concretude da lei ela custa chegar. E talvez o melhor resultado dessa audiência pública não seja fazer outras leis, e sim dar concretude às leis já existentes. Então, antes de passar ao deputado Valdec Carneiro, a deputada enfermeira Rejane, no início, não havia manifestado o desejo de falar, mas gostaria muito de lhe ouvir, sobretudo porque sei do seu compromisso com a saúde pública. Deputada enfermeira Rejane. Bem, primeiro, bom dia. Eu gostaria de pedir desculpas por estar aqui com o áudio e o vídeo fechado. Eu já expliquei no começo, não sei qual é o problema. Mas, assim, eu queria também, deputada Marta, trazer a memória aqui do secretário Chaves, né? Que foi um secretário incansável na questão dos transplantes como um todo. Depois que ele deixou a secretaria, ele trabalhou muito, né? E passava muito vídeo para a gente. Eu recebi os vídeos, né? Dele no helicóptero, levando também fígado, coração, enfim, para facilitar transplantes pelo Brasil, pelo Rio de Janeiro inteiro. Desculpe. Então, a memória do Chaves para a gente é muito importante. E eu escutei atentamente todas as falas aqui e atentamente também a deputada Marta Rocha no seu brilhante encaminhamento. Eu só acrescentaria, deputada, a importância, porque o que eu senti aqui foi essa importância da gente sair das nossas caixinhas, né? A caixinha da educação, a caixinha da saúde, que são fundamentais, são importantes, mas a gente tem que atingir o povão, que como foi falado aqui, eu não me recordo o nome de quem, né? Mas como foi falado aqui, não adianta a gente se inscrever lá para doar e depois não doar, né? E ninguém nem tomar conhecimento que nós somos doadores, né? Eu sou também doador, eu acho que todo mundo aqui é doador de órgãos. Enfim, eu só acrescentaria uma proposta que Vossa Excelência até chamou a atenção do projeto do deputado Malafaia, se a gente não poderia trazer as religiões, entendeu, deputado Valdec? Eu acho que para além da saúde, para além da educação, dos estudantes, tem um segmento que reúne muita gente, muita. E como esse debate aqui é um debate apartidário, é um debate que transcende a questão, né, política, eu acho que a gente tem que abrir as religiões. A Igreja Católica tem que abraçar,
a igreja evangélica que fala para 1.000 pessoas, né, todo dia lá, tem que abraçar esse projeto, essa informação, esse debate, ele precisa permear essas igrejas. E, por fim, trazer também, deputada Marta Rocha, a importância da enfermagem, porque profissional de saúde não é somente o médico. A enfermagem são 2 milhões de trabalhadores no Brasil inteiro. E, às vezes, a gente menospreza esse quantitativo. 2 milhões, com mais um pai e uma mãe, faz, né, 6 milhões de pessoas no Brasil inteiro. Se abraçar, através das suas entidades de classe, principalmente o Conselho Federal de Enfermagem, que é quem fala para todos, todo esse quantitativo de pessoas, é fundamental a gente estreitar, talvez chamar para uma audiência pública, né, convencer da importância nesse momento que a gente está passando, que é tão, tão necessário que a gente seja solidário, né, nessa questão. A pandemia afastou tudo, paralisou tudo, né, um governo genocida que não investe em saúde, então a gente tem que buscar pares, buscar as igrejas, buscar as entidades de classe para a gente realmente atingir o nosso objetivo, que é esse. Além de se registrar para doar, a gente tem que doar de fato. Obrigada, deputada Marta Rocha. Parabéns, deputado Valdec, pela audiência pública. E a gente está aqui sempre para contribuir. Vou tirar de novo minha imagem, tá? Tá ruim. Obrigada, deputada enfermeira Rejane. É só fazer aqui o chat. Estou lembrando aqui para que a gente não esqueça das religiões de matriz africana, que sem dúvida nenhuma poderão contribuir muito. E temos na CPI da intolerância religiosa a oportunidade de ouvir lideranças femininas e feministas à frente desse movimento. Pedi à doutora Cristina e à doutora Ilza e à doutora Maria Augusta que olhem o chat, eu deixei meu telefone, tá? Para depois, por favor, me passarem o zap para a gente fazer as articulações, e passar então o deputado Valdec, que com a sua iniciativa nos reuniu na manhã de hoje. Deputado Valdec. Presta essa. Está sabendo, Urso? Obrigado, deputada Marta Rocha. Eu quero fazer uma breve consideração final. Eu acho que as intervenções que foram feitas aqui pelo secretário Kiep, pela secretária Maria Augusta, representando o COSEMAS, pela doutora Ilza Fellows, pela doutora Zaira Costa, Cristina Figueroa, e as intervenções tanto de Vossa Excelência, deputada Marta Rocha, quanto da deputada enfermeira Rejane, já, digamos assim, contextualizaram e trouxeram elementos muito precisos sobre o conteúdo dessa agenda, dessa campanha, dessa causa, dessa política pública. Eu acho que os encaminhamentos também estão bem delineados. Eu queria apenas acrescentar, primeiro, o caráter estratégico desta reunião proposta pelo próprio secretário de Estado de Saúde, como desdobramento desta audiência pública, para que a gente possa fazer uma reunião de trabalho, uma reunião executiva, enfocando os pontos precisos que precisam ser aprimorados, né? Tanto a questão do exame swabs, cotonete, a questão da atualização dos cadastros, isso é muito importante. Não adianta cadastro muito cheio, mas com informações defasadas, né? E a gente não consegue alcançar, não consegue ter acesso aos doadores e doadoras ali cadastrados. E além da questão relacionada à redução da faixa etária para 35 anos, e como que a gente enfrenta isso partindo das Secretarias de Saúde. Eu acho que a gente pode, inclusive, perceber que o secretário que é parceiro está ganho para essa causa, o próprio Conselho de Secretários de Estado de Saúde, né, poderia fazer uma manifestação formal
junto ao Ministério da Saúde. Aí quando se põe no chat, não tem como tirar mais não, né? Isso teria muito peso, não é? Mas com a manifestação dos secretários de Estado de Saúde, com a manifestação dos secretários municipais de saúde, eu acho que o COSEMAS aqui no Rio pode puxar também esse movimento junto aos conselhos de secretários municipais de outros estados da federação. E acho também, deputada Marta Rocha, podemos conversar com o presidente André Siciliano, se ele não poderia liderar um movimento entre os presidentes das assembleias legislativas para que também em conjunto pudessem se manifestar junto ao Ministério da Saúde, que aí o Ministério da Saúde percebe que há, além de uma mobilização de profissionais da saúde, de movimentos sociais que atuam na pauta, que há também uma mobilização por parte de poderes públicos na esfera estadual, na esfera municipal, do executivo, do legislativo. Acho que seria muito importante. Eu vou, inclusive, em acréscimo aos vários encaminhamentos aqui delineados, eu vou me permitir telefonar hoje ainda para o presidente do Tribunal de Justiça do Estado, o presidente Henrique Figueira, para envolver o Poder Judiciário também nesse tipo de pauta. Ou seja, os três poderes articulados e dialogando, né, com o Ministério da Saúde, fazendo ver que há experiências internacionais que, inclusive, dão conforto e dão lastro a essa proposta. Eu estava, enquanto a enfermeira Regiane fazia sua manifestação, para o WhatsApp, deputada Marta Rocha, eu troquei uma conversa aqui, umas palavras, com o secretário de Saúde do Estado, Alexandre Valle, que está aberto a nos receber na semana que vem para pensar em uma campanha nas escolas estaduais. Então, está aberta a proposta. Então, a gente vai, na nossa comissão de saúde, na nossa comissão de educação, interlocutar com ele. Eu lembro que na casa, eu trabalho das nossas assessorias, inclusive, já, deputada Marta Rocha, já um pedido feito e um processo aberto na casa em relação às cartilhas, né? Então, assim, já é um processo administrativo aberto sobre o tema. Então, a gente precisa conversar com o presidente, conversar com o diretor-geral da casa, para que a gente possa envolver a LERJ na produção das cartilhas. E aí eu entendo, assim, são muitas ideias ao mesmo tempo, para a gente dar concretude. Vossa Excelência tem toda a razão. Me fez lembrar até o Carlos Drummond de Andrade, numa passagem que eu acho linda, quando ele diz assim, que as leis não bastam, porque os lírios não nascem das leis. Então, para que os lírios nasçam, as leis são importantes, mas são insuficientes. Então, assim, para dar concretude a essas leis, acho que não só se envolver também as diferentes denominações religiosas no Estado, e aí eu quero dizer, eu sou membro da CPI, que é presidida pela Marta, a CPI tem feito um trabalho de ampla interlocução, assim, todas as correntes religiosas, denominações religiosas, de diferentes matizes e orientações e procedências, têm se feito presente na CPI com depoimentos muito, muito pulsantes e muito vivos. Mas eu queria acrescentar também, deputada enfermeira Regiane está conosco desde o início, que a gente também procure as centrais sindicais, deputada Marta Rocha, centrais sindicais que têm relação com vários sindicatos. As centrais sindicais também podiam desencadear uma campanha. Todas as centrais sindicais, independentemente da proximidade que tenham com qualquer partido político, pouco importa. Mas centrais sindicais, escolas, movimentos religiosos, acho que tudo isso cria. Vamos, assim, se me permita usar essa expressão, vamos alaranjar o Brasil nesse sentido. Vamos alaranjar o Brasil, vamos fazer o Brasil ampliar a sua conscientização, que já existe, né, em torno das campanhas de doação de medula e de cordão umbilical. Acho que a nossa audiência vai ter e já está tendo importantes desdobramentos. Cumprimento todo mundo, agradeço pelas manifestações, agradeço a sensibilidade, que não me surpreende, dos nossos colegas da Comissão de Saúde, da presidência da Comissão de Saúde, por ter abraçado tão rapidamente a nossa proposta para realizar esta audiência pública. Doutora Maria Augusta, obrigada. Doutora Maria Augusta já está nos informando que a próxima reunião do COSENS é no dia 16 de setembro, estou certa? 16? Isso. Sim. 16 de setembro? Isso. E eu vou pedir para passar o telefone para minha assessoria e passar o telefone da doutora Cristina e da doutora Ilza, tá? E a senhora e do deputado Valdec, da deputada enfermeira Regiane, para a senhora depois nos passar aí a data dessa reunião, se houver a possibilidade, nós estaremos também, tá? Então, sim, doutora, já foi pedido uma pauta na reunião de diretoria que antecede a assembleia, a reunião no dia 15,
E a secretária executiva do COSEMES, Marcela Caldas, já fez contato aí com sua assessoria para organizar a apresentação na próxima assembleia, se for bom para todos. Tá. Lembrando que no chat tem os telefones, não só meu, como também do deputado Valdec Carneiro. E, então, eu indago se algum outro interlocutor gostaria de fazer uso da palavra antes de encerrar? Não, eu gostaria, doutora Mar, só de fazer um destaque. Nós estamos com uma criança de 8 anos com doença autoimune, que já teve 3 processos de AVC. Não tem mesmo, não tem nenhum medicamento, nada que possa salvar. Ele só está na dependência de um transplante. Já fez, os irmãos não foram compatíveis. Eu queria que se fizesse uma campanha no sentido das pessoas doarem, que aquela pessoa que acha que não é importante doar, às vezes ele é que vai atender aquele caso que não tem mais ninguém, de repente o sangue dele é compatível com alguém. Então, eu parabenizo a todos, meu doutor, deputado Valdec, todos, doutora Marta, da Regiane. É porque é importante, como eu disse, a doença falciforme, para cada 1.000 crianças que nascem, uma tem doença falciforme. E essa doença só se cura com esse transplante. Então, Veja aí a importância desse transplante de medula óssea. Então, eu queria que a gente fizesse uma campanha muito forte mesmo nos municípios, em todos os lugares. E, principalmente, alertar que não dói, que a medula é uma fábrica de sangue, né? É a fábrica de sangue, e que não dói doar. Não dói doar, é só ir lá, tira o sangue e se apresenta como doador. Então, eu estou muito envolvida por causa disso, porque nós vivenciamos isso diariamente. E as pessoas vão a óbito até porque não acham um doador. Eu mesma, doutora Cristina, já perdi 2 filhos com doença falciforme. Por isso é que eu estou nessa luta, tá ok? Então, a luta é contínua e não podemos parar. Obrigada, doutora Marte, mais uma vez, parabenizá-la pela essa sua sensibilidade em abraçar essas causas. Tá? Muito obrigada. Muito obrigada. Trago a doutora Ilza ou a doutora Cristina, se desejam fazer uso da palavra. Não? Da minha parte, um agradecimento final novamente a todos e dizer novamente que eu estou à inteira disposição de cada um 24 horas por dia. Que salvar vidas não tem horário, não tem dia e não tem agosto laranja. O agosto é só para chamar a atenção. Muito obrigada. Deputado Valdec, deseja fazer alguma consideração? Não, deputada Marta Rocha, já concluí, agradeço a todo mundo e vamos em frente nessa pauta tão importante, tão sensível, tão amorosa, tão solidária. Então, agradecendo mais uma vez a todos que estão conosco, né, a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerge, registrando aqui, né, nosso compromisso com essa causa, agradecendo a iniciativa do deputado Valdec Carneiro, da presença da deputada enfermeira Regiane, da presença das assessorias do deputado Rubem Bontempo, Tia Ju e Jair Bittencourt, declaro encerrada a presente reunião. Muito obrigada a todas e todos. Obrigado. Tchau, Valdec. Vou estar passando um zap daqui a pouquinho para todo mundo. Tá bem, doutora Maria Augusta? Já a Marcela já fez contato comigo, vou estar atualizando os telefones da doutora Cristina e da doutora Ilza, tá? Abraço grande, um enorme prazer. Obrigada. Um abraço a todos. Dona Zaira, um abraço, querido. Até logo, pessoal.